pegou o guia aí. Perdendo a... Queria uma botinha de gripe. Ô, pivôzinho! Vai precisar de mais um aqui. Não. Hã? Tenta levantar aqui, senhor. Desconta aí. Vai escorregar, peraí. Não é melhor você ficar ali? Só pegar na traseira. Bom. Tá ligado? Não. Tá pronto? Fechou.
Morrendo já. Também, peraí. Se tiver que xingar alguém, a gente já sabe quem, né? Hã? Paulinho. Eu não. Ah. Ih, tá vazando aqui, peraí. Gasolina. É. Tem que virar, né? Tem que... Eu te invento essas merda aqui. Ah, louco. Eu vou fazer força. 1, 2, 3 e... Só segura. Ai. Farol. Pauzinho. Ah, caralho. Porra, eu não filmei. Eita. Tá ferro. Peraí. Hã? Eu não gravei.
tem as manhas, não entra não. Sem instrução do profissional. Ih, caralho. Cadê o profissional agora? Não tem profissional aqui não. É só eu. Caralho. Pera aí que ele travou de novo lá. Apagar. Não, ela não morre não. Não? Que gostoso! Ui.
Você fecha ou fecha?